Obrigado, hein? Diego, o vento tá forte lá em cima, pai. Tá. Travou no vento. Pô, lá em cima trava, cara. Não vai, não. Você não viu lá, travado? Trava, mas acho que eu vou a música. Olha a gasolina. Vem cá pra você ver. Pai, eu tava só aí de olho nela, aí. Não, mas... Dava, mas lá em cima você não vê, cara. Você vê que ela tá miando. Entendeu? Ele faz demais o motor, né? Não, é eu que tava cortando ali. Ali eu comecei a cortar ele no coisa, porque a aceleração dele disparou. Doido,